Olá meus amigos, tudo bem? Hoje eu estou aqui no bairro Centenário para mostrar para vocês uma linda casa com um amplo pátio, realmente sensacional. Vamos entrar ali e dar uma olhadinha? Entrando nessa linda casa de 70 metros quadrados, nós já nos damos de cara com essa linda sala de estar. Inclusive ela tem uma lareira, que vai ficar no imóvel. Integrada à sala de estar, nós também temos essa linda cozinha sob medida, toda em granito com iluminação em LED. A casa também tem 2 dormitórios, sendo os 2 de casal, então você tem muito espaço em ambos os cômodos. Além disso, vocês vão ver daqui a pouco que nos fundos do imóvel tem um amplo pátio, onde é possível fazer uma ampliação e colocar um terceiro dormitório também. A casa também tem um banheiro social, sendo ele todo sob medida, inclusive com uma cuba em porcelanato e um box com vidro fumê. E para finalizar, na parte dos fundos do imóvel nós temos uma lavanderia além de um amplo pátio. No total são 312 metros quadrados de terreno. E aí, o que você achou deste belo imóvel na cidade de Sapiranga? Gostou? Então entre em contato comigo e agende a sua visita.